Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Aqui estamos todos bem. Hoje, amanhã de domingo, por aqui. Esse vídeo para vocês não vai no domingo, né? Vai depois, mas aqui é domingo. E aí eu vou gravar o meu dia para vocês aqui em São João da Lagoa, aqui na casa da minha mãe. Aí eu vou fazer receita de doce de goiaba, tô assando frango caipira. Aí eu vou mostrando tudo pra vocês que a gente tá aprontando por aqui, beleza? Vou fazer o doce de goiaba. Peguei ela ontem na roça, lavei, tirei a polpa e coloquei aqui pra ferventar. O frango já tá aqui no forno assando, frango caipira. O almoço tá aqui a todo vapor. Aqui, pessoal, vou fazer um chuchu assado no forno. Eu temperei ele com cebola, alho, pimenta, um pouco de azeite, um pouco de corante. Aí eu vou levar ele no forno com papel alumínio. Aí depois que ele tiver assado, já bem macio, eu vou colocar o molho branco por cima dele e levar de volta pro forno. A goiaba já tá quase no ponto para poder tirar essa água para bater no liquidificador. Mãe já tá aqui com arroz no fogo. Frango também tá aqui assando. E eu vou colocar o chuchu aqui agora pra assar também. Tirou o papel alumínio do frango. Agora é só voltar ele pro forno pra dourar. Fiz uma farofinha aqui para acompanhar o frango. Tem um angu que eu fiz de milho verde. Frango caipira que tá aqui assadinho já. Pronto para ser degustado. O arroz, panela de arroz. Chuchu ali assando, esperando a água dele secar um pouquinho para mim colocar o molho branco, o queijo em cima para dourar. Agora já o chuchu ele assou, secou toda a água, eu coloquei para assar no papel alumínio, depois eu tirei, aí ele já não tem mais nenhum líquido aqui. Aí agora eu venho com o molho branco, ó, por cima. Eu vou botar mussarela. Bastante mussarela, fica bem gostoso, né, mãe?
e um pouquinho de orégano. É só levar pro fundo para os queijos derreter e ficar bem douradinho. Feijão pronto, o angu, farofa, arroz, frango e o chuchu, o molho branco e queijo. Prontinho, agora é só almoçar. Coloca aí, mãe. Mas agora vai colocar aqui almoço. Simples e gostoso. Nós almoçamos, agora a mãe tá aqui fazendo as merendas, né, mãe? As merendas pra comer durante a semana. Fazendo biscoito espremido. É espremido ou de toalha você vai fazer? Não, tem que ser espremido, né? Misturar. Doce de goiaba tá aqui. A goiaba fermentou. Aí eu bati no liquidificador. Aí já coloquei aqui açúcar. Bati a polpa dela também, porque eu não perdi essa polpa. Coei e coloquei aqui também. Daqui a pouquinho vai ter biscoito quentinho pra nós tomar café, né, Maria Eduarda? Choveu na roupa, hein? Choveu lá, mãe? Bastante. Tá no carro, porque choveu lá. Choveu. Aham. Uhum. Mas eu não gostei do jeito. Tive que lutar e desistir.
in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Had to fight and misbehave, had to find a way to change, had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things, what could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself